Sim, a história da Gypsy Queen quando viu o seu apelo no Facebook. A Gypsy Queen foi adotada pela Patativa em Albufeira e eles fizeram um apelo porque encontraram a Gypsy Queen em muito mau estado, estava com muitos problemas no pelo, estava subnutrida. Eu lembro-me na altura que quando vi as fotografias fiquei impressionado, é impossível não ficarmos impressionados com aquela situação. E surgiu a ideia de fotografar a Gypsy Queen para ajudar na sua adoção. Da experiência que eu tenho, cães de porte grande são sempre um bocadinho complicado de saber se vão ter alguém, se não vão ter alguém, se alguém se vai apaixonar imediatamente por eles. Mas era um desafio e contactei a Ana, que é a presidente da associação, e disse: olha, vamos fotografar a Gypsy Queen para ver se lhe conseguimos arranjar uma família. Eu acho que normalmente quando as pessoas veem as fotografias ficam impressionadas, depois ficam assustadas, têm pena, mas ficam assustadas. E a ideia aqui, quando eu vi as fotografias, era como é que eu vou transformar esta princesa de forma a que todas as pessoas vejam a sua beleza. A Ana veio ter comigo na altura, ao meu pequeno estúdio, e trouxe a Gypsy Queen. A Gypsy Queen só tem mesmo tamanho, eu lembro-me que ela era muito grande, mas era muito, muito doce. Não era agressiva, não tinha muito medo, era não é bem oferecida, que eu quero dizer, mas talvez era carente. Eu acho que ela era carente, tanto que a sessão correu muito bem, ela deixou nós colocarmos lacinhos, nós demos-lhe muitos mimos e foi uma sessão muito, muito divertida. Para mim é sempre complicado, porque quando eu estou a fotografá-los eu tento dar o meu melhor e tento que as pessoas vejam para além das feridas. Ela ainda tinha algumas feridas visíveis no pelo, derivado ao estado em que ela estava, mas lembro-me que queria transformá-la numa princesa. Foi o objetivo da sessão, foi transformá-la numa princesa, e ela correspondeu, porque ela fazia poses, ela sentava-se, era muito, muito, muito receptiva a tudo aquilo que nós lhe pedíamos. Foi uma sessão muito engraçada, eu lembro-me que foi mesmo divertida. A parte que a mim me faz sempre mais confusão é... Eu começo a fotografar e começo a pensar: ok, será que vou dar o meu melhor? Será que as pessoas vão ver aquilo que eu vejo? Vão ver para além da história? Vão ver além daquilo que ela tem, que é aquela carga de tristeza em cima, porque a Gypsy Queen não era nada assim. A Gypsy Queen era bastante, bastante alegre. À medida que vou fotografando, vou imaginando a história. É difícil, eu acho que é difícil nós também nos desligarmos da história, porque olhamos para eles e sentimos pena. É normal sentirmos pena, sentirmos pena por aquele animal e por aquilo que ele passou. Mas depois, a seguir, passa para aquela parte mais positiva, que é: ok, então agora vamos conseguir, é um desafio e vamos conseguir. Fizemos as fotografias, foi uma tarde muito, muito agradável. E depois começa a outra parte, que era: ok, e agora vamos ver se isto funciona. Será que funciona? Será que as pessoas vão gostar? Será que as pessoas vão apaixonar-se por ela? Sei que ainda demoraram algumas semanas, talvez. Eles fazem uma triagem para ver se é uma boa adoção, para evitar que depois o animal volte a ser abandonado, ou seja, devolvido, ou seja, existe sempre um risco. No caso da Gypsy Queen, passado algum tempo, fiquei a saber que tinha sido adotada, que estava muito bem, foi recebida pela família que a acolheu, seja, ela foi para uma família de acolhimento e a família de acolhimento passou a ser família definitiva, porque apaixonaram-se por ela, conseguiram ver a cadela que ela é, que é uma cadela fantástica. E pouco tempo depois recebi fotos dela no seu novo lar, ela com os seus novos donos, a dormir na cama, a ver televisão.
E essa é a parte boa que nos diz que a missão foi cumprida porque eles conseguiram encontrar a sua família. E no meio disto tudo acabamos por ficar com aquele sentimento cá dentro de que fizemos o nosso trabalho, tivemos medo, arriscámos e no final valeu a pena porque conseguimos arranjar uma família que a fez feliz e que, de certeza absoluta, que ela também vai fazer essa família feliz.